I used to stay up all night trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. When I really come alive, yeah. I don't know anybody that could compare to you. The way you're always smiling, the way you light up a room. I couldn't live without you, not even if I tried. 'Cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds. I'm not coming down. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. Bom dia, pessoal, tudo bem? Hoje é domingo, eu vou gravar um pouquinho do meu dia pra vocês. Sexta-feira eu fiquei um pouquinho off, né? Quem me acompanha no Instagram sabe que eu estou com um probleminha, né? Os meus pais estavam bem gripados, né? Então isso meio que me tirou do eixo. Eu tirei o dia meio pra cuidar da alimentação deles, pra levar lá pra eles, né? E ontem eu descobri que eles testaram positivo pro Covid, os dois, né? Então isso meio que me deixou bem chateada, bem assim, me sentindo uma pessoa impotente, né? Porque eu queria muito poder ajudá-los, ajudá-los no sentido de estar ali junto, né? De falar assim, ó, fiquem deitados que eu vou fazer tudo, mas infelizmente eu não posso, né? Então tudo que eu tenho feito pra eles é deixado no portão e ido embora. Mas eu creio que Deus nunca perde o controle de tudo. É muito difícil receber qualquer notícia ruim, ainda mais quando você ama a pessoa demais. Mas eu creio que Deus está no controle de tudo e que Deus nunca desamparou ninguém. E não é agora que vai desamparar, né? Então, assim, é muito ruim ter a sensação, né? Que nem ontem eu fui lá levar algumas coisinhas pra eles e vi minha mãe lá na sacada dando tchau. Isso nunca aconteceu. Né? Geralmente ela fica na porta do carro até a gente ir embora, e fala assim, afasta, que senão vai passar em cima do seu pé. Mas eu creio que Deus tá no controle, né? Então eu conto com as suas orações por eles, né? Eles estão bem, graças a Deus, eles estão com sintomas leves, né? Tipo, em relação a tudo que o Covid traz aí pras pessoas. Mas eu creio que Deus vai dar vitória pra eles, né? Tudo vai ficar bem. E é isso, gente. Vou pedir um pouquinho da paciência de vocês também, né? Hoje eu vou gravar um vlog do nosso dia. Hoje é domingo. Daí eu resolvi dar um jeito aqui na cama, trocar, né? Porque uma semana inteira usando verde na cama. Agora eu resolvi colocar esse tom de terracota, que é uma cor que eu tenho gostado bastante. E vou fazer um almocinho pra gente. Uma coisa simples, né? O Cleiton falou, hoje eu quero comer coisa simples. Então vou fazer uma coisa simples pra gente almoçar. Vou fazer uma mesinha, né, pra nós. E é isso, vou compartilhar com vocês aí o meu dia. Eu espero muito que vocês estejam gostando do conteúdo do canal. Nas próximas semanas virão bastante coisa assim de decoração. Graças a Deus as coisas estão chegando, então já vai dar pra transformar. E eu espero que vocês estejam aqui comigo. Eu estou muito grata a Deus por cada um de vocês que está aqui. Isso tem me trazido muita alegria, muita mesmo. Porque é sinal de que vocês estão gostando do conteúdo, né? E é isso, gente, se inscreve no canal, acompanha no Instagram, porque lá eu posto foto de toda, assim, essa produção que vocês veem aqui, da cama, né, hoje eu quero montar uma mesa junto com vocês, porque vocês sempre falam, poxa, você mostra no Instagram, mas não mostra aqui,
É legal você acompanhar lá no Instagram, porque aí você consegue ver exatamente a mesa no detalhe. Aí eu sempre ponho de onde é cada produto. Se você quiser comprar igual, é só clicar na foto, está lá a empresa, então fica mais fácil, tá bom? Então, bora começar o dia. Já são quase 10 horas, 10 e meia já, gente. O Cleiton pegou o Arthur de manhã cedinho, deixou eu dormir. Foi no mercado com ele, comprou pão, trouxe café pra mim na cama. Eu fiquei muito feliz, porque assim, gente, a vida é simples, né? Achei tão bonitinho, ele pegou a tábua de corte, colocou um pratinho de plástico, um pão, dois pães de queijo, até compartilhei no Instagram, e uma xícara de café com leite. E ele falou, ele abriu a porta e falou, café na cama. E eu fiquei muito feliz, gente, porque ele viu que eu fiquei bem chateada. E é isso, né? Às vezes a gente espera as maiores coisas, as coisas mais mirabolantes, mas o delícia da vida está na simplicidade, né? Esses dias a gente estava aqui no quarto, nós cinco, né? Cada um num canto aqui conversando, né? E, enfim, mexendo no celular. E daqui a pouco o Arthur começou a rir, fazer gracinha e pular na cama. Aí eu olhei pro meu marido, ele olhou pra mim assim, parece que a gente sentiu a mesma coisa, sabe? Aí eu falei assim pra ele, se isso não for felicidade, eu não sei o que é, né? Simples, uma família junta num quarto, rindo, cada um fazendo as suas coisinhas, conversando, interagindo, mas, enfim, simples, né? Então, assim, um conselho que eu te dou, não espere, assim, as coisas mais mirabolantes da vida, não, pra se sentir feliz, pra se sentir em paz. Dê valor a essas pequenas coisas, que no final das contas, são elas que valem a pena, tá bom? Desejo um domingo maravilhoso pra você, que Deus cuide da sua família e saúde, muita saúde, gente, é o que a gente precisa. Deus, saúde e paz. O resto, a gente trabalha e conquista, tá bom? Então, bora pro nosso domingo. Quem tá fazendo bagunça? É? Fala bom dia, meu bem. Bom dia. Deitado no chão, esse piso é maravilhoso, né? Que é isso? Dá bom dia aqui? Tá falando com a Karina, tá provocando ele. Ei, tá na hora do seu xixi da manhã. Pisca, pisca pra elas verem, pisca. Ai, meu Deus, que coisa linda. Dá uma piscadinha pra mãe, pisca. Tá com sono, mamãe. Vai, Mimi. Vai, Mimi. Vai, Mimi. Vai, Mimi. Ó, deixa eu dar spoiler pra vocês, ó. Já temos o quê? Varões. Varões muito compridos. Aqui também, depois é uma coisa que eu quero mostrar pra vocês. Mas já temos o quê? Varões. Onde tem varão, tem o quê? Cortina nova. Logo, logo eu vou instalar as cortinas novas e compartilhar com vocês. Gente, só vou jantar, que é que nem uma joia. Deus não faz nada pela metade, né, colega? Então, aguardem que teremos o quê? Cortinas! E cortinas ali também. Ali, aquela ali eu vou pôr no quarto, que eu amo aquela cortina, gente. Mas, breve teremos cortina. Agora bora que eu vou começar a mexer no almoço já pra adiantar. Outra coisa também que eu esqueci, breve teremos novo papel de parede, gente, pra essa sala. Escolhi um modelo bem diferente mesmo, gente, bem diferente do tradicional, do que todo mundo tem. Vocês sabem que eu sou assim, eu gosto daquilo que eu gosto, né? Uso coisas que estão na moda, mas eu dou preferência pra coisas que eu acho que é legal pra mim. E é diferente, eu não vejo a hora de chegar. E finalmente, vamos dar tchau pra essa parede de tijolinhos. Eu gosto muito dela, confesso pra vocês, mas é que nem eu falo pra vocês, me incomoda ela ser exatamente igual à da outra casa. Então eu já vivi lá, sei lá, 3 anos com aquela parede de tijolinho, mudei pra cá, e aí parece que eu estou vendo sempre a mesma parede, né? Então, teremos uma nova parede aqui. Vou dizer pra vocês que vai ficar chique, né? Linda. Então, é isso que eu tenho pra dizer pra vocês. Não é segredo, tá? É porque realmente eu prefiro esperar o papel chegar. Aí, assim que chegar, eu já vou aplicar. Não vou ficar, aí chegou. Não, chegar, pau no gato, entendeu? Como ele tá em fabricação, demora 15 dias pra chegar. Então, assim que chegar, eu já aplico e vocês já fiquem aí que vocês vão ver tudo. Death and we still, you're a medicine.
Bom, pessoal, comecei a fazer aqui o almoço. Eu descongelei ontem, né? Coloquei para descongelar algumas anticoxas, ou sobrecoxa, como você achar melhor. E bastante batata. As crianças gostam mais da batata do frango assado do que do próprio frango, digamos assim. Então, eu já tempero tudo junto para a batata pegar o sabor também, tá? Então, eu vou usar aqui um pouquinho de colorau. Cada um tem o seu jeitinho de temperar, né? Então, se faltar alguma coisa aqui que vocês acham que, tipo, seja uau no frango, me dá a dica. Eu gosto de ter a dica de vocês. Então, eu coloquei aqui um pouquinho de colorau. Vou colocar chimichurri. Ana Maria Braga, esses temperos, gente, eu compro tudo lá na Zona Cerealista, né? Já mostrei pra vocês, inclusive a loja que eu tenho o costume de comprar. Lá tem várias lojas, né? Mas eu sempre vou na mesma. Eu já peguei o costume de ir na mesma loja. Antes disso, gente, eu deixei... quando eu tirei a pele do frango, antes de pôr as batatas, eu deixei eles mergulhados um pouquinho de vinagre, tá? Pra escaldar o frango. Aí depois eu tirei o vinagre e joguei as batatas, tá? Aí vou pôr um pouquinho de sal. Parece ser bastante tempero, mas a batata, ela suga, né, um pouco do tempero das coisas. Então, por isso que aparentemente parece bastante tempero, mas no final das contas acaba não sendo. Aqui eu tenho uma cebola roxa que eu piquei. Então, vou jogar. E vou espremer aqui uns 3 alhos. Eu tô descongelando ali um pouquinho de feijão. Eu vou fazer só arroz, feijão, frango com a batata, tá, gente? Esse vai ser o nosso almoço de hoje. E eu diria que uma delícia, né? Às vezes a gente não tá afim de comer macarrão de domingo, né? Vocês são assim também? Às vezes não tá afim, né? Hoje o Cleiton pediu arroz e feijão. Então aqui o alho. Vou jogar um pouquinho de vinagre aqui por cima também de novo. Não sei porquê, gente, mas eu acho que dá um saborzinho, sabe? E vou jogar também aqui por cima, gente, um pouquinho de óleo. Só um pouquinho. E depois eu ponho na forma pra assar. E com a mão mesmo, bora que bora, misturar tudo isso. É legal também, eu aprendi com a minha mãe isso, a colocar maionese. Um pouco de maionese misturar aqui também. Acho que eu vou até pôr um pouco, porque dá um sabor diferenciado, sabe? Parece que fica até mais macio. Aí eu já tempero as batatas junto, que aí já mata 2 frangos com uma paulada só. Então, bora misturar aqui. E já já eu mostro pra vocês como vai ficar, tá bom? Aqui uma assadeira de vidro, foi assim que ficou o frango, ó. Agora eu faço assim no fundo, só um pouquinho de óleo, né, ou azeite, o que você achar melhor, e aí eu vou forrando aqui o frango. Eu não fiz muito não, gente, porque frango assado no dia seguinte não é a mesma coisa, né, é gostoso fresquinho. Então aqui foi só pra gente almoçar e jantar mesmo. Mas eu vou dizer pra vocês, as crianças preferem 1000 vezes a batata, gente. Aí também é assim. Eu também gosto muito de batata de frango assado, ó. Ela já ficou bem temperadinha, aí eu jogo aqui por cima. Aí sobrou aqui, ó, esse restinho. Vou pegar uma espátula pra raspar bem, ó. E jogar aqui por cima. Gente, vai ficar muito gostoso esse frango. Ele fica bem molhadinho, sabe? Fica aquela coisa seca. Seca, véia. Pronto. Agora eu vou forrar com papel alumínio. Cortei aqui papel alumínio, gente.
Me conta com quantos anos vocês aprenderam que o modo certo de usar papel alumínio é de assim, com brilhoso pra baixo. Gente, eu não sabia, acredita? Vim saber faz pouco tempo, né? Mas vivendo e aprendendo. Então bora, que esse frango vai ficar delicioso. Bom, gente, enquanto o frango vai assando, já deixei aqui pronto, né, a panela para temperar o feijão e a panela para fazer o arroz. Não vou fazer agora, né, porque ainda começou a assar agora, depois que eu tirar o papel alumínio, porque eu deixo assar uma hora mais ou menos, aí tiro o papel alumínio para poder dourar, e nesse processo eu já vou fazendo arroz fresquinho e o feijão. Enquanto isso, eu vou esquentando a sopinha do Arthur. E aí o Cleito já vai dando almoço pra ele. E eu já vou adiantar também a mesa, de arrumar a nossa mesa, porque quando ficar pronto a gente almoça e já vai descansar, né? In the club, in the streets, waking up, yeah, always when we meet, something's still missing. We're still faking it, we pretend that we're good, yeah. Cause to me, when I love, when I feel, I don't want nobody to tell me to slow down. Yeah, we're still faking it, we pretend that we're good, yeah. No, I'm feeling something's missing. No, it's not what I had wished for. Let's stop praying for love. Gotta move, gotta dare to speak the truth, cause something's not working. Yeah, I'm done faking it and pretending we're good, yeah. Cause you know I'm feeling something's missing. No, it's not what I had wished for. Let's stop praying for love. Bom, gente, já tirei aqui o alumínio do frango, ó. Agora tá só dourando. Vou até baixar um pouco a temperatura. E já coloquei aqui o feijão, né? Já temperei. E o arroz também. E já nós vamos almoçar. Agora eu vou falar da mesa que eu fiz, né? Bom, pessoal, essa foi a mesa que eu fiz hoje. Uma mesa linda em tons de terracota, né? Os pratos e o suplá é da Veste Casa. O guardanapo de tecido com esse aplique de renda maravilhoso é lá do ateliê da Luciane. Esse aqui é da Ana, gente. Eu vou deixar o Instagram de todo mundo aí na tela. Faz tempo, foi um dos primeiros porta-guardanapos de flor que eu recebi. Até com uma linhazinha aqui, deixa eu tirar. Os talheres são, que era da época da minha loja, né, que eu comprei. E as taças também eu comprei numa feira de decoração faz bastante tempo. As flores são lá do Lojão Dois Irmãos. E esse vasinho também eu já tinha também há bastante tempo. Então resolvi misturar o verde com o tom de terracota. Eu acho que esses dois tons combinam super bem. Eu tô super apaixonada por essa onda assim, meio marronzinha, sabe? Nunca pensei que eu fosse gostar tanto. E eu amei a combinação da mesa. Eu vou deixar mais fotos e um reels lá no Instagram pra vocês verem mais no detalhe.
Mas eu amei, gente. O que vocês acharam? Agora eu só vou esperar mesmo a comida ficar pronta, né? Arthurzinho já almoçou. O Cleiton tá ali na saga de tentar fazer ele dormir. E a gente vai almoçar. Porque já são... Que horas são, meu amor? 1h20 já. Apesar que até que foi rápido, né? Mas já já a gente almoça e vocês fiquem aí, a gente, com a nossa mesa maravilhosa, de linda e de bonita. Amei. Vocês gostaram? Deixa aqui nos comentários pra mim. Bom, pessoal, o almoço tá pronto. Ó o frango como ficou suculento. Olha, gente, que delícia. Ficou aproximadamente 1 hora no forno, tá? Aí vai depender da potência do seu forno. Aí aqui o feijão fresquinho, arroz fresquinho, coca geladinha e depois sorvete pra sobremesa. E é o que há, vamos comer, porque já são quase 2 horas da tarde, mas tá tudo certo. Importante que o Arthurzinho já almoçou, já tá ali em processo de querer dormir. Vamos almoçar pra gente descansar um pouquinho também, né? Então, bora! Look at me, I'm fine here without you. I can see that you're doing pretty well too. I guess we're good at pretending. Can't you see I've nowhere to hide now? Let's agree to figure this out right now. Unless we both decide to let pessoal, já almoçamos, já, né, comemos nosso sorvetinho. Agora o marido já tá aqui descansando, vou descansar também um pouquinho. Aproveitar e contar o Arthurzinho dorme, né, pra gente dormir também. E é isso, eu vou encerrar esse vídeo por aqui, porque não vou fazer mais nada. Depois que a gente acordar, vamos limpar a cozinha e vida que segue, tá bom? Muito obrigada por vocês estarem aqui, muito obrigada pelas mensagens que vocês estão mandando lá no Instagram pelos meus pais. Muito obrigada mesmo, gente. Vou contar com as orações de vocês e eu tenho fé em Deus que muito em breve eu já volto com boas notícias também aqui pra vocês, tá bom? Se inscreve no canal porque muita coisa boa vai acontecer aí por esses dias. Acompanha no Instagram também porque lá eu tô postando tudo assim meio que full time pra vocês, tá bom? E é isso. Eu conto com vocês aqui sempre. Muito obrigada por quem tá chegando agora. Sejam muito bem-vindos. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau. Such a hurt.